Estou aqui com mais um feliz dia novo. Estou praticamente sem voz, porque eu inventei de fazer uma maratona de quase 72 horas. Tipo, 3 dias que eu praticamente só parei pra ir pra casa tomar banho. Entre um dia e outro. Não é pra dormir, pra tomar banho. Literalmente, voltava pro escritório. Mas valeu a pena, porque em breve tem curso novo na fase nova. Mas bom, mesmo sem voz, vamos pro nosso feliz dia novo. Se você caiu de paraquedas nesse vídeo, eu sou a Bel Pesce, sou empreendedora, sou escritora e sou apaixonada por aprender e compartilhar o que eu aprendo de uma forma que seja aplicável para você, que seja relevante para você. Feliz Dia Novo é uma das minhas maneiras de compartilhar aprendizados contigo. É, basicamente, a gente tem aquele modelo mental que no final do ano, a gente revê todo ano, muitas vezes vem aquele sentimento de gratidão, de renovação. E até mesmo, sabe aquele lance de, ano que vem vai ser meu ano? Pois é, vamos mudar isso daí. Dia que vem vai ser meu dia. É, feliz dia novo. Sensação de renovação, sensação de gratidão diária. E é por isso que eu trouxe o Feliz Dia Novo para você. Se tiver curioso para assistir os episódios anteriores, é só acessar belpesce.com.br/ Feliz Dia Novo. Mas vamos lá. 5 quadros que tem sempre por aqui. O primeiro quadro é o hashtag Goal. Hashtag GO. Segue que tá bonito, segue que tá legal. É minha maneira de recomendar ou parabenizar alguém, algum lugar, alguma experiência, algum produto que me marcou. E o Goal de hoje vai para o Instituto Luiz Amel. Se descobrem um endereço, deixam muitos carros. Não tem placa, não tem nada. É, porque se descobrirem, a galera vai deixar na porta. Já abandonam aí, né? Já abandonam aí na porta. Então você imagina se eles souberem, tiverem noção de onde fica. Quantos cachorros tem hoje aqui? Quase 300. Um ano atrás, eu adotei o Woody, meu cachorrinho, numa feira de adoção que rolou no Shopping Morumbi, em São Paulo. E já vou linkar o Gol de hoje com o top 10 aprendizados de hoje. Porque eu fui visitar a sede do Instituto Luiz Amel, em Ribeirão Pires, e eu quero falar um pouquinho do que ficou. Nossa, eu tenho tanto para falar, mas resumi num top 10 aprendizados que foi muito especial. Primeiro, só o básico, né? É, eu adotei o meu cachorrinho num evento do Instituto Luiz Amel. Então, para começar, o que ficou foi, depois que eu voltei e eu vi o Woody, né? Voltei do passeio da visita, para mim foi tão especial perceber que eu tinha ido visitar o lugar onde o Woody passou 1, 2, 3, não sei quantos meses da vida dele, desde que ele foi resgatado, até ir para a feira de adoção, aonde eu o conheci. Então, primeiro, esse ponto aí, que nesse caso foi em relação à vida do meu cachorro. Mas quando você casa com alguém, ou quando alguém entra na sua vida, ou você entra na vida da pessoa, não necessariamente no momento do nascimento, fica aí o aprendizado de querer visitar de onde veio essa pessoa, né? Quais foram os lugares por os quais ela passou, quais foram as experiências que talvez ela viveu quando tenha sido pequena. Então, no meu caso, esse top 1 aprendizado se aplica à Woody, porque eu não sabia onde ele tinha passado os primeiros meses da vida dele. E ainda não sei o comecinho, porque ele foi resgatado. Mas foi muito especial entender um pouquinho mais de onde ele veio. Então esse é o aprendizado número 1. Aprendizado número 2. O lugar, a estrutura, a limpeza do Instituto Luiz Amel, é assim, é algo
surreal. Altíssimo nível. Eles têm um espaço grande, com muitas coisas bacanas. Altíssima organização. Então, por exemplo, na parte para os cachorrinhos doentes, tem todos os medicamentos, tudo organizadinhos. Tem um centro cirúrgico, onde praticamente todos os dias algum cachorro passa por uma cirurgia. Na minha visita, falaram que tinham 300 cachorros naquele momento, na sede do instituto. E assim, lindo. A estrutura, a limpeza, muito, muito bacana. E pra mim, foi muito especial visitar e ver essa estrutura, mas ao mesmo tempo tentar entender, poxa, é um instituto, vive de doações. E muitas vezes usam essas doações para comprar, por exemplo, os medicamentos, ou para comprar, por exemplo, alguma comida especial que é muito cara quando um animal está muito doentinho, né? E eu fiquei pensando, poxa, no meu caso, eu estava visitando porque eu adotei, porque eu conheci o trabalho. Agora, se a marca da qual eles compram a comidinha lá para ajudar quem está doente, ou a marca ou lugar onde eles compram os medicamentos, se alguém que é do time de marketing dessa marca, ou se alguém que é o fundador mesmo dessa marca, fosse visitar a estrutura, ainda mais, provavelmente, essas marcas que trabalham com animais, a pessoa deve ser apaixonada por animal. Eles iam ficar incrédulos com a estrutura. É um trabalho, assim, muito lindo mesmo. Tem muito amor, tem muito carinho e nossa, primeiro mundo que eles criaram ali. E eu fiquei pensando, poxa, será que não é possível? Será que eles não... Eu conheci lá uma das pessoas que cuida só do estoque de medicamentos. Será que eles não podiam ou contratar uma pessoa, porque as pessoas não são voluntárias, tá? São contratadas. Ou dividir o tempo de uma pessoa que tenha tempo de sobra e colocar essa pessoa só para entrar em contato com as marcas com as quais eles mais gastam no mês e convidar, né, alguém do marketing ou alguém mesmo que tenha começado aquela marca para ver aquela estrutura, porque eu tenho certeza que através de parcerias eles conseguiriam diminuir muitos gastos, né? Então essa foi o segundo aprendizado que ficou comigo. Se você conseguiu levar o seu trabalho num patamar que parceiros ficariam chocados, admirados, até mesmo emocionados, talvez seja a hora de você trazer esses parceiros para perto e mostrar, né, o que você construiu. Aprendizado número 3. Infelizmente, quando você vai lá e vê para onde está indo o trabalho é maravilhoso. Mas por que eu coloquei um infelizmente? Porque muitas vezes esse trabalho precisa existir porque algum outro ser humano não teve clareza mental nas suas ações. Então, abandonou num lugar que acabou fazendo com que um animal sofresse um acidente. Então, assim, tem muita ignorância que acontece de um lado, que é só por causa dessa ignorância que alguém precisa consertar os problemas gerados por essa ignorância. Poxa, por mais que seja incrível ver um trabalho que está salvando esses animais e que está muitas vezes dando um lar para esses animais depois, e é um trabalho necessário, é muito doido pensar que grande parte desse trabalho só precisa ser feito porque alguma outra pessoa está causando esse problema, né? Então, se essa outra pessoa não estivesse causando esse problema, o trabalho poderia ser mais eficaz, ou poderia ser mais focado, ou poderia alcançar mais animais, mais famílias. Então é muito doido, assim, como numa ponta alguém está com todo o amor tentando consertar o problema gerado por uma pessoa
que não tinha consciência em suas ações, né? Então esse é o aprendizado número 3. Aprendizado número 4, ainda linkando nesse trabalho de consciência que é tão necessário, eles me contaram que várias vezes, né, eles têm as feiras de adoção, e daí vai lá uma família e adota, e não é incomum, algumas semanas depois ou alguns meses depois, aquela pessoa que adotou devolveu o animal. Cara, tipo, e é muito louco assim, né? Às vezes adotaram um cachorrinho mais fofinho, né? Aquele pequenininho, fofinho, daí cresceu um pouco e reparou que não queria lidar com o cachorro. É totalmente sem noção você parar pra pensar todo o trabalho que foi realizado, porque é um trabalho muito difícil. Tem que resgatar o animal, tem que cuidar do animal, tem que vacinar o animal. Muitas vezes está em situações à beira da morte. Daí aquele animal passa por 1, 2, 3 meses de extremo amor, né, no canil do instituto. E daí vai para uma feira de adoção, vai para uma casa e daí meses depois essa casa devolve. Poxa, pensa algumas vezes antes de fazer a decisão, se você não tá certo da decisão, né? Imagina pelo que esse animal já passou e agora você vai devolver o animal. Então é muito doido, assim, o quanto, pra mim, tem coisas que trariam uma eficácia muito maior. E por que pessoas que não necessariamente pensaram na sua decisão, ou porque lá anteriormente abandonaram de uma forma pior, complicam muito mais o trabalho. E chega num ponto, vou aproveitar e linkar com o quinto aprendizado, que é o seguinte, eles não divulgam o endereço deles, por exemplo. Por quê? Porque se divulgarem, uma galera abandona cachorro na porta. Meu, isso não faz nenhum sentido, né? No mundo consciente, no mundo ideal, seria bom divulgar o endereço, porque daí pessoas poderiam ajudar ainda mais se elas pensassem em como ajudar. Mas as pessoas não pensam, muitas vezes elas pensam no dela. Ah não, eu tenho que me liberar disso daqui, pá, vou deixar ali e eles vão salvar. Sim, eles salvam, mas calma, tem um processo, tem uma capacidade máxima que eles conseguem tomar conta. Se de repente 1000 pessoas acham que é uma boa ideia simplesmente abandonar ali na porta, talvez não tenha capacidade para esses 1000. E não é assim que o sistema funciona. Não é um plano B para você que não está afim de lidar com o seu plano A, né? Então, assim, para mim foi muito doido reparar o quanto um trabalho que já é difícil é ainda mais dificultado por sem noçãozice de algumas pessoas, né? Então, esse foi o quinto aprendizado. Sexto aprendizado. Agora vamos entrar num lance mais positivo aqui, né? Que eu aproveitei para falar 3 problemas de falta de consciência. Mas, sexto aprendizado. Tem uma área de gatos. E eu sempre fui dos cachorros, né? Eu nunca tive gato. E o gato, muitas vezes, tem uma reputação ali, né? Do gato ser... Ele leva uma reputação ruim, muitas vezes. E... se tem um sentimento que eu amo, é o sentimento de mudança de percepção. Quando você repara que, meu, em quem você acreditou ali, cara? Quem te convenceu de um negócio que não tinha nada a ver? Daí eu me enfiei lá numa área com 20 gatinhos. E, cara, foi questão de 1 minuto pra eu perceber que toda a reputação negativa que gato leva tava errada. Pra eu reparar o carinho de um gato com outro, pra eu reparar o carinho do gato com quem entrou ali e eles não conheciam, pra eu reparar a inteligência e a diversão dos gatinhos com coisas simples, e por aí vai, né? É muito doido como alguns elementos, pessoas podem ser também, levam uma reputação que tá totalmente incorreta. E sei lá quem criou a reputação, porque não veio dela. Se você acompanha essa pessoa, ou se você, no caso, acompanhasse o gatinho. E claro que tem contra-exemplos, mas
você repararia que aquela reputação absoluta que generaliza tá totalmente errada, né? E foi um sentimento muito gostoso, assim, de em 1, 2, 3 minutos eu perceber, nossa, que reputação incorreta, né, que esses gatos recebem. Então esse foi o aprendizado número 6. É aprendizado número 7. Tá. É muito doido o quanto, isso muitas vezes não é nem consciente, mas a gente visitou vários cachorrinhos, muitos são resgatados e tadinhos. São, alguns têm doenças, alguns têm várias deficiências, né? E daí tem a área dos cachorros mais bravos, daí tem a área dos cachorros filhotes. E assim, é um efeito natural. Eu reparei isso em todo mundo que estava lá na visita. Que na hora que você vê o filhotinho, fofinho, bonitinho, agradável, você apaixona. Na hora que você vê o que rosna, o que parece que vai, de alguma forma, não ser nada amigável, não é um repúdio, não tem nada a ver com isso, mas você tem muito mais empatia pelo fofinho, bonitinho, né? Esse vai ser adotado na hora, e esse vai... E é muito ruim que a gente pense assim, né? Porque... Talvez aquele que mais pede atenção, que mais pede carinho, é o que menos gera empatia no primeiro momento, né? O filhotinho lindo, de olhos azuis, fofão, olhando pra você com cara de quero colo, esse tá feito na vida, cara. Esse daí tá feito na vida. Ou não, porque às vezes talvez seja adotado por alguém que vai trazer de volta depois. Agora, muitas vezes, né, você vai na feira de adoção e tem dezenas de animais, eles estavam contando pra mim que aquele que não tem uma patinha ou aquele que parece mais tristonho, às vezes volta, ninguém quer. Poxa, vamos repensar um pouco. Quais são os seus parâmetros de decisão quando você decide tá próximo de algo ou próximo de alguém? Porque eu acho que, várias vezes, se você decidir apenas por algo totalmente superficial, você vai tá deixando de fazer um bem maior, né? Então, esse pra mim foi o aprendizado número 7. Aprendizado número 8. Foi muito lindinho pra mim ver o quanto os animais realmente não têm preconceito. A gente, claro, dava pra ver que um tava doentinho e às vezes tava com a carinha toda empipocada por causa do tratamento que ele tava fazendo. Ele destoava dos outros. Outro, tadinho, foi atropelado e não conseguia andar. Agora, entre os animais, não havia o mínimo preconceito. Estavam todos juntos, todos brincando juntos. Claro, tem um ou outro mais bravo que tem que ser separado, mas a braveza dele não tinha nada a ver com se achar diferente do outro ali, né? De alguma forma ele deve ter passado por algo que ele achava que a sobrevivência dele é rosnar, né? Mas o preconceito em relação ao diferente eu não vi. Pelo contrário, eu vi uma super integração, até de pessoas, até de cachorrinhos e gatos ultra diferentes. No gatil, que era uma das áreas com os gatinhos, eu conheci uma gatinha super bonitinha, paraplégica, que meio que virou a mãezona de todos e adotou todos e rola um super carinho ali como se fosse família mesmo. Super legal ver isso, muito bacana. No ano aprendizado, tem a ver um pouquinho com o que eu já falei aqui. Repara como várias das coisas que eu falei, se as pessoas tivessem consciência do que elas estão fazendo de ruim, seriam evitados antes do problema acontecer. Então, o que ficou para mim também no aprendizado é o quanto é importante um trabalho de conscientização em diversos pontos, né? Conscientização do que acontece quando você abandona, ou conscientização
do que acontece. Se você é uma pessoa que acaba aprendendo coisas incorretas. Estavam contando que teve uma vez que uma pessoa chegou lá com não sei quantos filhotes e estava contando, não, meu cachorro teve filhote sim porque eu ouvi que era bom para minha cachorra dar cria, é sempre bom ter uma cria, mas eu não tinha o que fazer com a cria, então eu já só queria o bem da minha cachorra ali, que ela tivesse cria, porque eu vi que é bom para a saúde da cachorra ter uma cria. Poxa, se você tem acesso a informações que te conscientizam dos efeitos paralelos das suas ações, que às vezes são tanto quanto sem noção, a gente evitaria tantos problemas, sabe? Então, para mim, ficou muito claro o quanto não dá para nem estimar a importância do trabalho de conscientização. E aqui eu estou aplicando para relação a cuidado com os animais, mas em relação a tudo. E o 10º aprendizado tem a ver com a alegria de mostrar para pessoas que não necessariamente me conhecem o quanto elas agregaram na minha vida, né? Então, eu sempre tive a vontade de adotar, mas várias vezes eu sentava com as pessoas e me desencorajavam. Uma das pessoas que me encorajou, que é uma pessoa incrível, uma amiga maravilhosa, uma cliente que eu tenho a alegria de falar que virou amiga, né? E a Cris sempre falava, Bel, vai mudar sua vida para melhor. Se você quer tanto, você tem que realmente seguir com isso. Adotar é uma alegria, tal, tal, tal. E bom, ela que me levou na feira de adoção e eu acabei convidando ela para ser madrinha do Woody. E no final do ano passado, ela fez um scrapbook. Ela na verdade, contratou a Flavinha, que é uma outra amiga nossa incrível, para fazer um scrapbook da vida do Woody. E, cara, é o scrapbook mais lindo do mundo. Muito lindo. Eu tô aqui em Miami, não tô com o scrapbook comigo, não posso mostrar. Mas eu postei várias vezes já sobre o scrapbook. E eu vou fazer o seguinte, como esse vídeo vai pro Brasil, então vamos colocar o scrapbook aí. Um dos presentes mais lindos que eu já ganhei na minha vida. Olha esse scrapbook com a história do Woody. E detalhe, tem adesivos, tem fotos, tem cards. Foi a grande madrinha dele, a Cris, que inclusive foi quem me levou numa feira de adoção. Eu me apaixonei à primeira vista pelo pequeno. E eu adotei em janeiro desse ano. E ele mudou totalmente a minha vida. Olha que demais, que pequenininho que ele era, que bonitinho. Olha que incrível esse trabalho. Incrível. E o mais bacana é que quem fez esse livro foi a Flavinha Staiko, da Presentes com História. Ela já me deu outros presentes antes, eu fiquei encantada com cada presente que ela deu. Olha isso daqui, cara. Que apaixonante. Muito bom. Incrível, né? Scrapbook mais lindo da vida. Muito legal, muito lindo. E eu levei esse livro pra eles, mostrei pra eles. Claro que pelas fotos tava muito claro o contexto do papel maravilhoso que o Woody tem na minha vida. E pra mim isso é bacana, porque às vezes algumas pessoas, ou trabalho de um grupo de pessoas, mudou totalmente sua vida e elas não têm esse contexto direto. Às vezes eu não sei nem quem são essas pessoas, né? Então foi bem legal fazer isso. Vamos para o nosso caderninho da Bel. O caderninho da Bel de hoje tem a ver com como você prioriza as coisas e o que realmente faz você finalmente fazer aquela coisa que você sempre quis fazer, mas nunca virava a primeira prioridade. Né? Eu tenho algo que eu faço todos os meses, que é o mêsversário, que pra mim virou uma grande, grande alegria na minha vida, porque é uma desculpa pra juntar gente legal e pra aprender mais sobre alguma coisa que eu gosto. Então eu já fiz mêsversários sobre queijo, onde a Elo Collins, uma super mestra queijeira, explicou como que ela produz queijo. Eu já fiz mêsversário sobre sushi, onde o Sassá Sushi e a equipe dele nos ensinou o básico de
fazer sushi. Eu já fiz meu aniversário sobre yoga, onde o Super Marian, que é o meu mestre de yoga, fez uma super apresentação sobre o tema e um mini treino. E assim vai. Tem vários temas que eu adoro, né? Temas como café, música, além dos que eu falei. E cada mês eu pego um tema, convido, coisa pequena, de 10 a 20 pessoas, e daí a gente celebra o meu aniversário. É só uma desculpa, na verdade. Nem tem velhinha, nada disso. Mas tem aquele compromisso mensal de aprender alguma coisa nova e trazer para perto pessoas que eu queria por perto. Então, essa visita ao Instituto Luiza Mel foi o meu mêsversário de janeiro de 2018. Inclusive, o último mêsversário antes dos meus 30. Estou chegando nos 30. E foi muito bacana, porque foi no tema de adoção de animais. E é uma daquelas coisas que eu sempre queria fazer, mas a não ser que eu priorizasse, que eu tivesse uma razão para não deixar para amanhã, é fácil uma daquelas coisas que você fala, poxa, mas eu não vou ter tempo para isso, vou ter que me deslocar até uma outra cidade. Vai pegar 5, 6 horas da minha vida, né? No caso, eu saí 12h30 lá do escritório e cheguei de volta do escritório 6h30. Mas quando você tem uma razão, né? No caso, o mêsversário, a razão pode ser uma razão X, você inventa a razão. Daí você não deixa pra depois. E as outras pessoas que foram falaram também, que bom, Bel, que você inventou de fazer esse mêsversário, porque daí eu vim, né? Porque daí eu tinha que vir. E daí era o dia de vir. Não ia deixar pra outro dia. Então, o caderninho da Bel de hoje deixa uma reflexão. Como que você pode criar uma estrutura para que você priorize as coisas que você sempre quis fazer e não fez, né? No meu caso, uma das minhas estruturas é o mêsversário. E qual que é uma estrutura que você pode criar? Bom, não sei se você está assistindo esse vídeo pela manhãzinha, perto da meia-noite, mas vamos fazer a nossa contagem regressiva simbólica para começar o dia ou continuar o dia no momento que você estiver com toda alegria. Então, vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Com uma musiquinha que eu amo, que eu tava ouvindo essas semanas. Quem lembra de Silverchair? Desejo um feliz dia novo pra você. Que seja um dia com muitos aprendizados, com muito amor, com muita gratidão. E já uso meu momento de gratidão de hoje para agradecer ao Instituto Luiza Mel por me receber, receber meus amigos, receber meus seguidores com tanto carinho, por abrir as portas e mostrar o trabalho que vocês realizam. E claro, gratidão absurda por terem trazido o Woody à minha vida. É isso aí. Espero que você comece o seu dia muito bem. E algumas coisinhas rápidas antes de a gente terminar, um feliz dia novo. Se você gostou, você pode acessar outros episódios pelo belpes.com.br/felizdianovo. Eu tenho uma escola que se chama Fase Nova, e nessa escola a gente ajuda as pessoas a se empoderarem em um mundo em constante mudança. Eu te convido a acessar um dos nossos cursos 100% gratuitos, que é um curso sobre protagonismo, um curso muito legal, mais de 6 mil pessoas estão fazendo esse curso. Você acessa pelo Fase Nova, F-A-Z-I-N-O-V-A, fazinova.com.br/protagonismo. Você vai gostar. Se você gostou do Feliz Dia Novo, eu tenho também um outro programa, que é o de Ponta Cabeça, onde eu convido pessoas de profissões diferentes a explicar o que é de verdade o seu dia a dia, vira essas pessoas de ponta cabeça. Você pode acessar pelo belpes.com.br/depontacabeca. Se você quiser estar mais próximo dos meus conteúdos, eu tenho 4 livros, todos são 100% gratuitos, e a gente tem também outras publicações de outros autores. É só você acessar encla.com.br para acessar esses conteúdos. E se você quiser fazer parte da nossa lista de transmissão, é só adicionar esse número aqui, 11 97513 7417, 11 97513 7417. Você salva o número,
manda um oi pro WhatsApp e a gente vai te adicionar. Beleza? Pra você que se pergunta, Bel, que legal, gosto do seu olhar, como que você vive a sua vida? Eu tenho uma estratégiazinha de 10 passos, que é como eu maximizo meus aprendizados. Eu vejo a vida da seguinte maneira, tá todo mundo vivendo, mas se você viver observando, anotando o que você observou que foi relevante e também coletando memórias, transformando essas anotações em aprendizados, como eu fiz no Top 10 Aprendizados. Só isso daqui já te deixa muito mais à frente de quem está só passando pela vida. Agora, também é muito importante você transformar aprendizados em potenciais ações. Antes de simplesmente fazer ação, questiona se faz sentido agir. Se faz sentido agir, ótimo, vai lá, age. Reflete logo depois de agir. Já documenta a sua reflexão, seus aprendizados da ação e compartilha o que fizer sentido. Então, esses 10 passinhos aí, viver, observar, anotar ou coletar memórias, extrair aprendizados, transformar em ações, questionar, agir, refletir, documentar e compartilhar, é a forma como eu, claro, automaticamente, não fico pensando em cada um dos passos, vivo a minha vida. É isso aí. Obrigadão por estar aqui. Se você curtiu, não sei em qual canal você está assistindo, mas deixa aquele joinha, aquele like. E também passa a ideia do Feliz Dia Novo para quem mais possa gostar. Abração, um Feliz Dia Novo para você. Tchau, tchau.